Dirigente da área de comunidade e hemodeficiência, justo apoio para SECOMS. Equipa de Rádio Comunidade e Hemodeficiência Timor-Leste, Quartané, Rassoro Malo, o secretário de Estado de Comunicação Social, Espírito de Assimenes, rodeia todos sem preocupação durante o ano. Objetivo da ONG, a minha cara, Rassoro, direita, Sua Excelência, secretário de Estado, Atuné, Bele Haré, Conaba, a menina progresso, a menina dificuldade, Hirak, Nebemaka, a minha Rassoro, Iha, Rádio Comunidade de Eficiência Timor-Leste. E quando o assunto hoje não é mais a minha colher ali com o programa e a HAT, e da minha colher ali com o programa, não é mais a minha lau e a município Sira, e da fala mais a minha colher mais com a área de cobertura, também está tendo cata com a Rádio Bema de Eficiência, foi a primeira vez Sira, também né, a minha colher ali com a área de cobertura, a minha precisa a área de cobertura, né, tem que cobre, vai ir a município Atuné, maluco de Eficiência Sira, bele acesso sira sira nialian di husi radio komunidade de Eficiência Timor Leste e a parte terceiro nia ne amikulia mosko na formação tambahan song ohing amikulia direito Sua Excelência ami iha conhecimento ne be makana tong antau ami precisa tebes formação atun ne bele aumenta ami nia conhecimento ho di lori radio komunidade de Eficiência da ne ba oina fatin e a parte ikusliu ne amikulia mosko na necessidade e mo ho di Eficiência didaknya liu ba ami ne be maka serviço vai a Rádio Comunidade de Eficiência Timor-Leste, onde sabe ela apoio netic a minha intensivo a tunne a bela lori Rádio da Neba Oina. Enquanto o secretário de Estado de Comunicação Social informa, o governo se busca solução, onde soluciona o problema referente. A minha área é importante, mas onde está a sirve a larga sirnia área de cobertura. E da fala, mas a formação. Formação neve sira russo conaba formação onça forma apresentadora ba notícia homos formação ba editor ba ia vídeo e dané governo se for atenção tamba sirnia capacidade hatudu katak mesmo que sirnia deficiência mas be sira ia capacidade atubele sai liam vai ser nível liam like, né? Significa que o governo e organização social seria aquilo que nós não entendo precisa for atenção. E a Constituição República Democrática Timor-Leste, artigo 1, nebe mak defini quando a cidadão nebe deficiência. Adere tu Simenis, bem-vindo Simenis, tchê men.